Chupa! Eu vou ficar assim. Se o Rakan quer vir me matar, me mata. Mas eu vou ficar assim. Desculpa, não devia ter falado chupas. A todo mundo que acompanhou, foi bem divertido. Hoje não teve prato no Twitter, não. Mas fizeram outra montagem, pô. Para com isso, porra. Só eu posso zoar ele. O cabelo dele tá horrível. Eu falo pra ele, eu disse, taca fogo nessa desgraça. Raspa, eu tenho uma maquininha. Agora o cabelo parece um palhaço. Pado, o que vocês fizeram com o Manolin Guilda? Manolin Guilda tá no porão. É, gosto ou curto, Jesus. Eu acabei de dar uma maçã pra ele. Eu vi uma maçãzinha bem gostosa. Tá lá com o Venom. Eles dividiram a maçã. Ai! Fala uma coisa engraçada aí, filho. Cocô. Eu quase morri. Uau! Eu Antônio, você falou comigo? Eu falo. Foi o que você perguntou, eu não ouvi, desculpa. Todo mundo tem pilô, menina não, né? Ah, desculpa. Como foi, como é, Antônia? Todo mundo usa peru, mas menina não usa. Menina não tem peru, só homem. É, não tem não. Você não tem, né? Cadê você, não. O Papai Noel? Você é o Papai Noel? Sou o Papai Noel, não. Ui! Ei, tu dragão vem direto, papai, pra cima de mim! É o delivery! Oi! Ô, namorado! Uau! Mano, que lindo que essa camisa fez. Hoje em dia é um lixo. Boa, galera, me fita que eu gosto, porra.